Caminhar. E essa data de 17 de dezembro, ele é uma referência na igreja. Se antes, na primeira parte do advento, nós professávamos a fé, e de fato professamos, Jesus que virá para julgar os vivos e os mortos. Portanto, nós professamos a fé no Cristo que vem, a segunda vinda. Vem, Senhor, vem nos salvar. E Ele vem, a cada Natal Ele vem, a primeira vinda. Então o nosso olhar se torna agora fixo no Senhor. A partir de hoje, somos chamados a ter o olhar fixo no presépio. O presépio não feito de resina ou de policromia, ou esse lindo presépio napolitano, mas o presépio que somos nós. Nosso olhar se volta para nos tornarmos personagens desse presépio vivo. Muito obrigado. Seu nome? Sirlei. Sirlei. Obrigado pelo presente de Natal. Sete. Diga aqui, ó. No microfone. Tem sete. Sete pessoas com o presente. Assim a obra não para. Esse canal não pode. Amém. E eu vou colocando aqui. Deus abençoe. Vocês sabem. Muito obrigado, meu anjo. Traz o microfone para mim. Seu nome, querido. Elícia da Costa Pereira. Elícia da Costa Pereira. Da onde a senhora é? Do SIC. Do SIC. Muito obrigado por trazer. A senhora acredita nessa obra de evangelização? Sim, muito e muito, com muita fé. Por isso, muito obrigado pelo meu presente de Natal. Então me dá uma bênção, vai. Deus abençoe. Amém. Louvado seja Deus, mais um presente, e eu coloco na manjedoura, porque esse é meu presente de Natal esse ano. Querer evangelizar, ajudem, gente. Pode vir. Se aveste não, de onde você é? Eu tô morando aqui, sou de Cuiabá. Lembra que uma vez encontrei o senhor no aeroporto? Tá certo. Tirei uma... Você também trouxe um presente de Natal para o padre? Eu sou associada. Há quanto tempo? Tem 2 meses que eu sou Amém. Associada. Aí a minha mãe é de Cuiabá, Mato Grosso, tá passeando na minha casa. Ela já ouve o senhor todos os dias. E ontem eu falei, vou levar 10. Tá aí, meus amigos. Nossa, gente, uma salva de palmas, 10 novos associados. Amém, muito obrigado. E esse pico-ruxo aqui, onde eu fui visitar o Pequeno Príncipe. Foi um momento, olha que lindo, traz esse menino Jesus aqui. Como é que é teu nome? Hã? Vinícius. E você trouxe um presente para o padre? Uhum. Qual que é? Deixa eu ver. Parece 5 mais 6. Você acha pouco 5? Se cada um ajudasse, a gente não iria passar esse sufoco que estamos passando. Duro que tem muita gente que pode e não faz, fica sem um outro ajuda, não é verdade? Deixa eu abençoar. Que lindo menino Jesus. Deus abençoe a você também. Muito obrigado, viu? Coloca você na manjedoura para o padre ali. Só não vai pisar, que aqui está quente, hein? Você também, muito obrigado, que Deus abençoe. Mas não agora a foto, tá bom? A senhora é de onde? São José dos Pinhais. Muito obrigado pelos 5 novos associados. Dá um abraço.
Obrigado, querido. Seu nome? Achava mais, padre. Se tivesse mais o que? Folha? Tivesse mais. Mas pode buscar depois. Eles vão arrumar para a senhora mais folha. Se esse é o problema, Giane já está escutando, já corre aqui. Seu nome? José. Josué. E você trouxe para o padre? 10? Muito obrigado. Toca o sino, sacristão. Não pode parar. Você gosta do canal? Gosto. Gosta da obra evangelizar? Gosto. Então faz um apelo para as pessoas trazerem. Fala para eles ali, ó. Fala para alguém assim, ó. Ajuda, dá-te presente para o padre. Novos dá um presente para o padre esse ano. O que é para dar de presente para o padre? 10 associados, sim. Amém. Tá certo. Muito obrigado. Amém. Seu nome? Maria da Glória. Eu já sou associada, uma e cinco. Eu estou vendo aqui, ó, a senhora já fez a colaboração. Ah. Louvado seja Deus, Maria da Glória e cinco novos associados. Aonde a senhora é? Da onde a senhora é? Pinhais. Pinhais, eu fui pároco lá. Maria Antonieta. Um abraço a Maria Antonieta. Amém. Doutora Si, de Dracena, sou mensageira da Capelinha. Esses são cinco, que é o presente natal do Senhor. Muito Mas eu fiz um propósito que minha filha vai fazer uma cirurgia dia 12. Em ação de graça, eu vou triplicar isso aqui. Amém, Deus seja louvado. Isso é importante, Andracena. Amém, obrigado. Pessoas como vocês fazem a diferença. Qual é o nome da minha filha? Jaine Maria. Jaine, gente, vamos rezar pela Jaine. Vem cá, minha filha, seu nome? Josiane. Trouxe o presente do padre. Parte do presente, vem mais. Tá bom, obrigado, Deus abençoe. Gente, vocês vão falar que eu estou hipervalorizando. Não estou hipervalorizando. Eu não tenho escolha. Ou eu peço novos associados, ou a gente desliga a TV. Não tem o que fazer. Ele sabe, não sabe? Está ali com a camiseta dos 10 anos. Seu nome? Ana Rita. Muito obrigado. Padre, meu filho Mateus, que é autista, não fala, também é associado e também mandou mais 6 novos associados. Como é que é? Conta para todo mundo, seu filho. Meu filho Mateus, ele tem 10 anos, ele não fala uma palavra. Quando ele tinha 1 ano de idade, ele falou uma palavra e depois não falou mais nada. E essa palavra foi Jesus, a única palavra que ele falou. E ele mandou para o padre mais 6 novos associados. E eu mais 5. Então, 11 novos associados. Amém. Em Deus espero o padre. Amém. Ó, meu menino Jesus, canta lá, tem que ser. Tem mais um. Muito obrigado, querido. Meu menino. Não sou associado, mas hoje quero sair daqui associado. Diga de novo. Eu sou de Mangueirinha, perto de Pato Branco, e ainda não sou associada. Mas hoje eu quero sair daqui associada com o Padre Manzotti. Amém. Obrigado, gente. Obrigado. Oh, meu menino Jesus. Sabe, Padre? Deus tem nos provado duramente, mas é na provação que a gente encontra a fidelidade. Eu digo para vocês, sinceramente, eu estou dividindo um pouco essa carga, porque é nossa TV, é nossa, é da igreja. Hoje até tinha uma visita que foi cancelada na última reunião de apoio, foi cancelada de manhã. Olha como Deus é bom. Confesso que me bateu assim uma... E cada vez Deus está dizendo, aqui me lembro de Jeremias: não confie no Egito, não confie na Babilônia, confie no Senhor teu Deus, Padre. Confie, porque a obra é dele e o povo vai reagir.
comecei o programa hoje, e eu confesso, talvez pelas trabalho imenso, e eu divido com vocês, ontem eu tive a alegria de ser evangelizado no Hospital do Pequeno Príncipe. Fui uma hora antes, as irmãs, irmã Lourdes, irmã Lourdinha, me receberam com tanto carinho. Fui nas UTIs, rezei missa. Então a gente vai pegando esse cansaço, e de repente no meio do programa, Fernanda me chega com o cardeal Dom Cláudio Umes. Como eu enxerguei, eu quebrei todos os protocolos, fiquei em pé, puxei o microfone, quem assistiu a televisão, porque para mim, ele não nem sabe, ele já fez o programa, gravou, volta para São Paulo, cardeal, viajamos juntos para Roma. A entrada dele naquele momento foi um sinal, a igreja está aqui, é um cardeal que está aqui, foi Deus sinalizando mais uma vez: não confie no Egito, não confie na Babilônia, não confie na Síria, confie no Senhor teu Deus. E olha o que a gente está vivendo. Eu digo a todos vocês, nós estamos vivendo um momento crucial. A crise é grande. Até o zap zap resolveu não funcionar hoje, mas isso eu não ligo, é um favor que não funciona, que não fica me aborrecendo. Porém, tudo, você viu onde o Brasil perdeu mais um grau, não sei do que lá, não vou ficar dando aula de política. A taxa do juro, tudo está para não dar certo, mas eu creio naquele que confiei, e eu sei que você crê, e a sustentação da RCI está em Deus, e está na reação que vocês estão tendo. É verdade, menos de 1% dos que já são associados mandaram seus os novos nomes, mas eu creio que vai chegar. Obrigado, filhos queridos. Feliz de quem vive na providência divina. São José viveu na providência divina. São José, Nossa Senhora, Jesus, os apóstolos, São Paulo. E não foi Jesus que nos disse: você vai evangelizar? Não leve duas túnicas, não leve sacola, vão. Ó meu menino Jesus, é motivado por ti, Senhor, que nós hoje estamos aqui celebrando a ação de graças da assistência social. Porque acredite, nós temos pouco, mas nós dividimos na caridade. Para nós, vocês são muito importantes. Vocês fazem parte da obra evangelizar. Não porque nós ajudamos e vocês são um problema, não, porque vocês são para nós a oportunidade do exercício da misericórdia. Louvado seja Deus, porque vocês nos fazem lembrar sempre aquilo que mais Jesus pediu: praticar o amor. Como eu desejaria que vocês não precisassem de ajuda, como Deus gostaria que você não precisasse, mas alguém lhes roubou o direito, e não foi Deus. Alguém lhes roubou
Hoje eu vi uma notícia, o grande percentual de pessoas idosas que estão ficando cegas porque não tem acesso à cirurgia de catarata. Meu Deus, Brasil! Mas eu digo, louvado seja Deus. Louvado seja Deus por vocês estarem aqui na missa. Por nós fazermos esse exercício de partilhar os 5 pães e 2 peixes com vocês. Agradeço o voluntariado. E eu gostaria que vocês pudessem ficar aqui todos os de uniforme, porque no final nós temos a bênção com o Santíssimo. E eu queria agradecer imensamente. Vamos, por favor. Alguém de vocês gostaria de falar? Você gostaria de falar? Seu nome? Por favor, podem passar. Sim, padre. Os de avental verde. Vai lá, Cleusa. Meu nome é Mara, sou a mãe da Camila. Essa pequena de 6 anos aqui. Ela nasceu com a síndrome rara. Já foi desenganada pelos médicos que viveria 3 anos. Mas Deus é maravilhoso. Eu, 3 anos, e minha filha está com 6 anos hoje. E sou. Essas bênçãos de Deus estão lá na nossa frente. Você acha que a obra evangelizar é preciso? Te ajudou a cuidar desta criança? Como ajudaram cada uma delas que está ali na minha frente, na nossa frente, gente. Cada uma delas, elas conheceram a Camila com 1 ano de idade. Diga, aponta para ela, eu quero ver. Diga quem é. Cada uma delas, se eu fizer isso para uma, para duas, tá bom. Eu estou sendo malvada. Todas, a Sandra, Dona Célia, Dirce, todas elas eu conheço, cada dia uma delas, uma por uma. Cheguei aqui num dia que a Camilinha estava doente, né, meninas? Quem nos conheceu naquele dia, né, Sandra? Me acolheram com tanto carinho, tanto, como Deus e Nossa Senhora são maravilhosos. Só tenho a agradecer pela saúde da minha filha. Todos os dias tivemos esse ano muitas batalhas, mas as vitórias vieram e Deus foi maravilhoso. E eu pedi um milagre. Quando a Camila passou muito mal esse ano, e Nossa Senhora me deu, minha filha voltou a respirar sem lesão nenhuma, nenhuma, nenhuma. As próprias pessoas preparada lá dentro, falaram, meu Deus, perdemos a Camila, mas não perdeu não, Deus nos devolveu ela de volta, do jeitinho que ela estava lá dentro, sem lesão nenhuma, voltou a respirar. Obrigada, Senhor, obrigada, minha Nossa diante Senhora. Diante de Deus, diante, as câmeras são um detalhe. Obrigada. Eu queria que você dissesse, você acredita nessa obra? Eu evangelizar acredito. É preciso. Evangelizar é preciso, é real, todos precisamos. Amém. Uma Amém. Salva Sim. de palmas. Você queria falar. Se virou para trás e queria falar. Por favor. Eu queria agradecer todas essas anjos da guarda que estão aqui, principalmente a Sandra. Sandra faz parte da minha família. São os anjos, todas elas. Mas a Sandra é mais que uma mãe para mim. E o que que eles te ajudaram, filho? Em tudo, em tudo. Não só no que eu preciso, mas também bastante fé. Se eu tenho uma fé hoje é por causa dela, da Santa. Alguém mais? Se não quiser citar o nome, senão a Santa vai ficar muito envaidecida. Alguém gostaria de dar um testemunho? Por favor. Licença, Felipe. Deus abençoe você na cirurgia amanhã, segunda-feira. Fique em pé, que eu sou grandão. Eu já fico de joelho para não assustar. Vai lá, conta. Eu, ano passado eu vim e eu tinha um problema de câncer de mama. Você tinha o quê? Um problema de câncer de mama. Câncer de mama. E fiz um voto, né? E hoje eu vim para agradecer, porque quando essa semana, quando eu fui fazer o exame, eu já não tinha mais. Amém. Né? E quero agradecer. Eles ajudaram a obra evangelizar é preciso, é importante na tua vida? Bastante. Todas elas. Desde quando eu perdi a minha casa, que eu conheci todos esses anjos. Como é que foi que você perdeu tua casa? Ela foi, queimou. Sério?
queimou lá na portelinha. Conta, porque eu sei do teu caso, mas eu quero que você conte para quem está em casa. Tua casa queimou? A minha casa e mais 7 casas na portelinha queimou, né? E eu vim assim perdida na rua, não sabia para onde ir e me deparei aqui na... Aqui na igreja de Guadalupe? Aqui na igreja. Daí conversei com a Sandra e daí a Sandra ficou de... É que ela é a coordenadora, né? Junto com a Cleusa, sim, e aí? E daí ela foi me visitar lá para ver como era a minha situação, ela viu, né? Daí logo após ela foi e falou: Margarete, nós vamos fazer a tua casa. A igreja vai ajudar você, né? Então quer dizer, eu tenho só a agradecer a todas elas. E fizeram a casa? Fizeram, minha casa é muito bonita. Amém. Você está vendo, gente? Você que está acompanhando e fica se perguntando o que é a obra evangelizar. Eu não quis falar, e às vezes a gente deveria até falar mais das obras, mas eles falam por si mesmo. Então quando alguém fizer uma crítica, quando alguém disser isso aí é conversa, isso aí, você vai lembrar desse povo aqui. Você vai dizer: é pouco, mas pelo menos nós estamos fazendo. Podíamos fazer muito mais? Podíamos. Mas o momento agora é a gente manter o canal de televisão. E a partir dali, a caridade continua. Que Deus abençoe. Oh, meu menino Jesus, na noite deste Natal. Deus abençoe. Deus abençoe. Obrigado pelo trabalho de vocês. Deus abençoe. Obrigado, Cleusa, pelo trabalho de vocês. Obrigado pelo trabalho de vocês. Obrigado pela caridade que vocês fazem. Obrigado pelo bem que vocês fazem. Que Deus retribua em graças o bem que vocês fazem. Que Deus abençoe pelo bem que vocês fazem. Anjos da misericórdia, da caridade. E todos os que colaboram com associados, se sintam na caridade pelas mãos destas mulheres. Uma salva de palmas a elas. Obrigado. Podem sim. Padre, o Senhor representa uma comunidade. Nós estamos tão perto do Natal. O Senhor tem algo a nos dizer? Fica à vontade. Só tenho a agradecer e pedir mais e mais bênçãos para todas as famílias que estão unidas nesse momento, através dos canais, através de todos os meios unidos, a obra evangelizar é preciso. Ontem o Evangelho mostrava João Batista que mandou Jesus, que pediu dois dos seus discípulos a perguntar a Jesus se era ele. E Jesus disse, e de dizer a João que os necessitados são acolhidos. Os cegos estão vendo, surdos estão ouvindo. O Evangelho é anunciado aos pobres. Hoje isso acontece através de tudo que nós temos escutado aqui. E além do mais, vivendo o ano jubilar da misericórdia, o Papa Francisco nos pede: façam obras de misericórdia. E aqui nós temos os exemplos concretos das obras de misericórdia, corporais e espirituais, Padre Reginaldo. Então que nesse Natal, muitas e muitas outras famílias possam ser beneficiadas, e muitas mais possam associar-se a esse trabalho maravilhoso. Então, o meu Feliz Natal a todos os colaboradores, benfeitores, associados desta grande obra. Muito obrigado. Amém. E depois nós vamos estar juntos no almoço, né? Ótimo. Porque primeiro a gente alimenta a alma, mas depois os nossos queridos aqui
são convidados, não um povo de geral não, os nossos assistidos que estão com a pulseira, iremos nos confraternizar no almoço. Que coisa linda, não é bonito isso? Não é a gente perceber um pequeno céu e ver que é possível a gente fazer a diferença. Você que está em casa, faça diferença no teu lar. Você que está no outro lado do Brasil, não importa. O menino Jesus está próximo de você.